Esse é o Joey, o americano que trabalha comigo. Ele não entende nada que eu tô falando, nem eu entendo o que ele fala, mas nós dois se comunicam. Eu vejo como mostrar pra vocês, eu fazendo pizza. O Joe faz salada, pastas, as pastas dele são as melhores. Ele faz chicken alfredo. Ai, nem sei mais o que ele fala. Porta, general. Gente, eu vou fazer uma pizza e bora lá vocês me acompanhar. Vou fazer uma pizza agora que chama Party Pizza aqui nos Estados Unidos. Ela serve 24 pedaços, então para 24 pessoas. É ótimo para vocês comprar no aniversário das suas crianças. Primeiro a gente passa ela na farinha, né? Como você tá vendo aqui, para não grudar. Aí aí você passa de novo. Então, gente, tô aqui ainda, né, trabalhando, como todo mundo sabe. Mas, gente, é muito bom trabalhar em restaurante. Mas eu tenho um coleguinha meu aqui, ó, o Murilo. Toda hora ele fala, Tchê, one time causando. One time, nem sei falar, gente, direito. Cecília Pizza, não sei o que. Gente, ele acha que as coisas... Ah lá, ele só fica assim, gente. Ele acha que as coisas aqui é só pegar e tá pronto. O que eu faço com uma pessoa dessa? Na minha opinião, eu responderia. Eu tenho que ficar respondendo ele toda hora, gente. O que vocês me falam? Murilo? Murilo? Joe, Murilo on time causando. On time mussarela stick, não é? I guarantee you, I'm not gonna hold the pizzas. I'm gonna give them to you as soon as they're ready. Yeah. Gente, eu vou pegar ele agora. Toda hora ele fica me perguntando, ah, cadê a pizza? Eu vou colocar uma caixa vazia lá. Vamos ver qual vai ser a reação dele. Aqui é a pizza, Murilo. No, that literally happened one time. Like, the driver was like screaming at the pizza guy. Ah, tá vendo? Você parece ficar me perguntando, porque não sai tudo de uma vez, não. Gente, e aqui tá a pizza. É uma Sicília. Essa pizza aqui são 3 massas. Chama Sicília Pizza. Então, gente, finalizo meu dia de trabalho. Já tá tudo limpado. Já limpei tudo. Tudo limpinho. Tô limpando agora isso aqui, essa máquina aqui. Chamou o galo.
E agora eu tô limpando essa máquina aqui pra mim ir embora. Já tô indo embora. E assim finalizo mais um dia. Graças a Deus. Se você gostou desse vídeo, você clica aí, dá o seu like, já ativa o sininho para você receber novas notificações. Eu vou postando vídeo direto, tipo, muitos conteúdos. Se você já gostou, gente, já clique, já dá o seu like e segue o meu canal e compartilha para me ajudar, né, gente? Beijos, tchau, tchau.